Tem cruzamento do Romero pro desvio! Gol! Aí na frente, a 4 minutos de bando. Matheus Vital apareceu na frente. Deixada ali do Sid Clay para o Matheus Vital aqui no lado esquerdo. Palmeiras traz ali a sua marcação. Vital fica encaixotado aqui. Tenta ir para cima, passou pelo Antônio Carlos, invadiu a área, tocou para trás. Rodriguinho! Gol! Uma linda jogada do Matheus Vital aqui pelo lado esquerdo. Repare, ele vai levar a marcação. Ele ficou meio isolado, né? Eram dois na marcação, ele não tinha com quem jogar e falou: chá comigo, vou para cima. Passou pelo Antônio Carlos, rolou para trás o Rodriguinho de primeira.